Last night in my dreams, walking the streets as someone goes down. I tried to believe in God and James Dean, but Hollywood sold out. I saw all of the saints lock up the gates. Gente, eu tenho a dizer a vocês que a minha filha, minha princesa, É tudo de bom pra mim, pra mãe dela. É a minha princesa, a minha rainha. Now I know my heart is a ghost town. Ele é tudo na minha vida. E eu dei a vida, mas ela que faz todo o significado da minha. I died last night in my dreams. All the machines had been disconnected. And time was thrown with the wind. And all of my friends had been disaffected. And now I'm searching for trust in a city of rust. A city of empires. Tonight, Elvis is dead, and everyone is spread. Love is a sad time. And now I know my heart is a ghost town. A Nelly, a minha pessoal, é muito linda, muito jovem, bonita, e eu amo de coração. Acho ela uma linda menina, muito calma, muito pensativa. Ele pra mim é como se fosse uma filha, né? Eu comecei a cuidar dela desde 4 meses de idade. E que hoje pra mim ela é muito especial. Desde que eu pra ela pelo aniversário, que ela consiga tudo que ela sonha, deseja na sua vida, que ela seja muito feliz. Parabéns. Acho que sim, a maioria das pessoas que me conhecem sabem dos meus medos, sabem das minhas qualidades.
estilos de músicas são muitos. É, por quê? Eu gosto daquele tipo de música que você se envolve com ela, com o ritmo dela. Sabe que eu gosto muito de cantar, dançar, desenhar, tocar violão, cantar, enfim, várias coisas. Assim, eu sou tipo um conjunto de coisas que me formam. Essa sou eu. Thank you.